Lula Memes. Eu vim aqui, a primeira pessoa que eu fui encontrar foi meu pai, né? Fui na casa dele almoçar, ele só me serviu abóbora. É uma abóbora. Cheguei lá, só me serviu abóbora. A entrada foi uma salada de abóbora, depois o prato principal foi escondidinho de abóbora. Eu fui ver o que estava escondido dentro do escondidinho, era abóbora. Me serviu uma batida de abóbora. E de sobremesa, sabe o que me deu? Doce de abóbora. Eu fiquei puto. Ah, fiquei puto, fui embora. Meu sobrinho veio atrás de mim com uma abóbora com um laço de fita enfeitando. Falou assim aqui, ô titi, vovô mandou te dar de presente essa abóbora aqui. Eu falei assim, ô meu filho, fala com o seu avô, meu pai, que lá em casa abóbora é comida que nós dá pra porco. Ele falou que em casa também. É uma abóbora que pelo tamanho dela a gente pode ter consciência de que se a gente ajudar todo mundo a plantar e a gente tiver condições de fazer com que o povo possa comprar, ninguém vai passar fome nesse país. Pirulas Memes. E aí, seus pirulas? Vocês que gostam do canal, agora temos o nosso pix. firulamemes@gmail.com. Faz um pix aí, seus pirulas. Ajuda nós. Ela me...